Bom dia, irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Iniciamos hoje com toda a Igreja um novo ano litúrgico e com ele o tempo do Advento, que nos prepara para celebrarmos o Natal do Senhor. O Evangelho nos ensina que esse deve ser um tempo marcado pela espiritualidade da vigilância e da oração, isto é, de compromisso ativo na acolhida do reino de Deus. Madre Leônia escreveu: o Advento é tempo de expectativa, de grande esperança, a vinda do Senhor. É tempo de preparação interior. É um convite ao silêncio, à penitência, à conversão. E para que nossa prece expresse melhor o que cremos, começamos a utilizar nesta celebração a nova tradução do Missal Romano. Com esse precioso auxílio para a nossa oração litúrgica, celebremos junto a toda a Igreja a alegre espera daquele que vem. Esta missa será presidida pelo padre Laurindo Lopes da Silva, pároco da paróquia Nossa Senhora do Rosário, da cidade de Londrina. Em comunhão com todos que nos assistem, iniciemos a nossa Santa Missa cantando. Vigia esperando a aurora, ó noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Ao longe o galo vai cantar seu canto, o sol no céu vai estender seu manto. Na madrugada eu estarei desperto, e já vem perto o dia do Senhor. Vigia esperando a aurora, com noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo seja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Pela simbologia da coroa do Advento, expressamos nossa preparação interior rumo ao Natal. A coroa simboliza a eternidade. Seus ramos simbolizam vida e esperança. As velas recordam a luz do Senhor, cada vez mais próximo, até fazer-se sol nascente, que nos vem visitar pelo mistério da divina encarnação. Hoje acendemos a primeira vela, a que prefigura o tempo da promessa do Senhor. Uma vela acendemos neste momento, é a primeira vela da coroa do Advento. Uma vela acendemos neste momento, é a primeira vela da coroa do Advento. Querido irmão e irmã que nos acompanha neste momento de fé, de oração, iniciamos hoje o Advento, um tempo rico em nossa Igreja, onde devemos buscar a conversão, momento de estarmos também atentos o que fazemos, como esperamos o Senhor em nossas casas. O primeiro passo é a misericórdia, o primeiro passo
é pedirmos a Ele o perdão. Então, que neste ato penitencial possamos pedir a Deus o perdão para alcançarmos a nossa conversão pessoal. E como nos lembra o Evangelho de hoje, para isso temos que estar atentos às nossas atitudes e assim buscarmos o nosso comprometer-se na vigilância diária. Arrependidos, cantemos. Deus eterno e todo-poderoso, tenha de nós compaixão, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus todo-poderoso, concedei aos vossos fiéis o ardente desejo de acorrer com boas obras ao encontro do vosso Cristo que vem, para que, colocados à sua direita, mereçam possuir o reino celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Senhor, Tu és nosso Pai, nosso Redentor, eterno é o Teu nome. Como nos deixastes andar longe dos Teus caminhos, e endurecestes os nossos corações para não termos o Teu amor? Por amor de Teus servos, das tribos de Tua herança, volta atrás. Ah, se rompesses os céus e descesses, as montanhas se desmanchariam diante de Ti. Descestes, pois as montanhas se derretem diante de Ti. Nunca se ouviu dizer, nem chegou aos ouvidos de ninguém. Jamais olhos viram que um Deus, exceto Tu, tenha feito tanto pelos que nele esperam. Vens ao encontro dos que pratica a justiça com alegria, de quem se lembra de Ti em Teus caminhos. Tu te irritastes, porque nós pecamos. É nos caminhos de outrora que seremos salvos. Todos nós nos tornamos imundície, e todas as nossas boas obras são como um pano sujo. Murchamos todos como folhas, e nossas maldades empurram-nos como o vento. Não há quem invoque Teu nome, quem se levante para encontrar-se contigo. Escondestes de nós Tua face, e nos entregastes à mercê da nossa maldade. Assim mesmo, Senhor, Tu és o nosso Pai. Nós somos barro, Tu o nosso oleiro, e nós todos obras de Tuas mãos. Palavra do Senhor. Thank you.
face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Iluminai a vossa face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Pastor de Israel, prestai ouvidos, vós que sobre os querubins vos assentais. Aparecei cheio de glória e esplendor. Despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Iluminai a vossa face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Voltai-vos para nós, Deus do universo. Olhai do alto céus e observai. Visitai a vossa vinha e protegei-a. Foi a vossa mão direita que a plantou. Protegei-a e ao rebento que firmastes. Iluminai a vossa face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Pousai a mão por sobre o vosso protegido, o Filho do Homem que escolhestes para vós. E nunca mais vos deixaremos, Senhor Deus. Dai-nos vida e louvaremos vosso nome. Iluminai a vossa face sobre nós. Convertei-nos para que sejamos salvos. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, para vós graça e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Dou graças a Deus sempre a vosso respeito, por causa da graça que Deus vos concedeu em Cristo Jesus. Nele, fostes enriquecidos em toda palavra e em todo conhecimento, à medida que o testemunho sobre Cristo se confirmou entre vós. Assim não tendes falta de nenhum dom. Vós que aguardais a revelação do Senhor nosso Jesus Cristo, é Ele também que vos dará perseverança em vosso procedimento irrepreensível, até ao fim, até ao dia de nosso Senhor Jesus Cristo. Deus é fiel. Por Ele fostes chamados à comunhão com seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e
a vossa salvação nos concedei. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: cuidado, ficai atentos, porque não sabeis quando chegará o momento. Porque é como um homem que, ao partir para o estrangeiro, deixou sua casa sob a responsabilidade e seus empregados, distribuindo a cada um sua tarefa. Mandou o porteiro ficar vigiando. Vigiai, portanto, porque não sabeis quando o dono da casa vem. À tarde, à meia-noite, de madrugada ou amanhecer. Para que não suceda que, vindo de repente, ele vos encontre dormindo. O que vos digo, digo a todos: vigiai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, que hoje está nos acompanhando nesta manhã de domingo, Jesus, no finalzinho do Evangelho, é para nós claro. O que eu vos digo, digo a todos: vigiai. O dono da casa está para chegar. Eu gosto dessa palavra casa, pois a casa nos remete à família, a casa nos remete à comunhão, a casa nos remete a estarmos unidos. E diante dessa palavra que o Senhor nos pede aqui hoje, nessa vigilância, a pergunta também é: e você, o que está fazendo com a sua casa chamada alma, a sua casa chamada você que está nos acompanhando? Pois quando nós temos cuidado com a nossa casa, temos cuidado com o nosso agir no mundo, nos tornamos o quê? Vigilantes. Aqui lembra uma passagem bíblica de São Pedro que nos fala que devemos ser vigilantes, pois o diabo está como um leão a rugir, prestes a nos devorar. Ou seja, a vigilância é importante. Vivemos num mundo onde tudo é para nos derrubar, onde tudo está a nos sufocar. Por quê? As pessoas estão perdendo o sentido do sagrado. As pessoas estão perdendo o sentido do que é de fato algo de Deus. Então, não querem mais saber de nada. Não buscam a Deus. Algumas vezes, o buscar a Deus é algo mero social. Claro, vamos aqui generalizar as coisas. Por exemplo, tem pessoas que buscam batizar o seu filho, ser padrinhos de batismo, porque têm fé. Mas algumas vezes essa busca é por algo social, simplesmente por status. Ou seja, o sacramento do batismo, que é algo tão importante, ele torna-se banalizado. Ou seja, onde está aí a vigilância diante do agir no mundo? Ou seja, está buscando um sacramento de fato porque quer inserir o seu filho. E é claro, aqui fica também, quando fala-se de vigilância, a questão dos padrinhos e das madrinhas. Pois quando eu sou chamado para ser padrinho, eu vou estar sendo representante dos pais, é claro, na educação da fé dessa criança. Não só tenho que ser vigilante, mas também ensinar essa criança a vigilância. Ou seja, estar pronta para a salvação. Sempre gosto de dizer que quando nós somos batizados, Deus nos dá a salvação. Pois pelo batismo, estamos fazendo parte da igreja. Ou seja, a vigilância nos é dada através desse sacramento, que para nós é importante. Então, diante disso, torno ainda mais responsável por essa criança, a questão da vigilância. Então, hoje, celebrando o primeiro domingo do Advento, a palavra-chave é vigiai. Então, você, irmão, irmã, que está aí, na sua casa, na sua igreja doméstica, nos acompanhando, começa a se perguntar: como está a minha vigilância? Como está o meu agir no mundo? Será que de fato estou sendo um cristão, uma cristã, fora da igreja?
Interessante que o Papa Francisco nos recorda que ele não quer uma igreja mais de sacristia, não quer uma igreja fechada, ele quer uma igreja em saída. E fala para nós, padres, prefiro uma igreja, entre aspas, machucada, cheia de lama, significa uma igreja no meio do povo. Isso não serve, tá, é claro, fala para nós, padres, mas não é só para nós, padres. O cristão e a cristã católica não pode também ficar acomodados, achar que é cristão dentro de quatro paredes. Não, tem que sair, dar testemunho fora. Um outro exemplo que eu gosto de dar, somos todos vitrines, ou seja, somos olhados, somos ali pessoas observadas. É ou não é um bom cristão? Pois se eu chamo a pessoa para fazer parte da minha comunidade, ser minha, com uma pessoa de conversão, ser minha paroquiana, o meu paroquiano, significa que eu tenho que dar testemunho para ela. Isso significa ser vigilante. É assim que iremos levar as pessoas para a igreja, pelo testemunho. É claro, se nós pegarmos algumas pregações no meio, não só católico, mas também nossos irmãos evangélicos, como temos pregações lindas, maravilhosas. Mas a pergunta é, e no meu dia a dia, essa pregação vai fazer parte do meu coração? Aquele que está pregando, ou até mesmo eu que estou aqui falando com vocês, será que a minha pregação vai fazer parte da minha vida, um testemunho no dia a dia? Você, de fato, é a testemunha viva do Senhor? Então, esse momento do advento, esse momento de preparação para o nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo, tem que servir também de reflexão. E como nós nos preparamos para esta data, não é mesmo? Infelizmente, algumas vezes, a preparação não é religiosa, não. A preparação é as festas. Alguém está se perguntando aí, que horário é a missa na minha igreja? Ou, se estiver viajando, qual é o horário da missa onde eu estarei? É essa a pergunta que estão se fazendo? Posso estar enganado, mas alguns estão se perguntando, como será a ceia de Natal? O que iremos comprar para a ceia de Natal? Onde nós iremos passar o Natal festejando? Estamos, de fato, nos lembrando de quem é o aniversário? Quem é o aniversariante? Queremos celebrar no dia 25 deste mês de dezembro? É uma dica. E para lembrarmos quem é o aniversariante, vem a palavra de hoje. O que vos digo, digo a todos, vigiai. De nada adianta celebrarmos este aniversário no dia 25 e não convidarmos aquele que é o aniversariante, Jesus Cristo. Lembre-se disso. Se você for fazer uma celebração, não convidar Jesus, você não está celebrando Ele. Está celebrando qualquer outra coisa, menos Jesus Cristo. Então, meu querido irmão e irmã, sede vigilantes diante do Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Esperando ardentemente a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, imploremos com mais fervor a sua misericórdia. Ele, que veio ao mundo para evangelizar os pobres e curar as pessoas de coração contrito, conceda hoje a salvação a todos os que dela necessitam. Senhor, escutai a nossa prece. Pai Santo, neste tempo sagrado, renovai na Igreja o amor por Jesus e o encanto pela fé,
para que a celebração do novo ano litúrgico motive nossa comunidade a testemunhar aquilo que vivemos na liturgia, anunciando o vosso reino pela prática das boas obras, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, que ao nos prepararmos para o Natal do Senhor, possamos alimentar nossa esperança em vosso Filho que há de vir, amando-o nos pobres e sofredores, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Fortalecei, ó Deus da paz, nossa comunidade, para que possamos crescer sempre mais no amor mútuo e permanecer abertos a todos, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Amparai a todos nós, ó Deus, para que nas provações da vida sintamos que estáis presente e nos ofereceis libertação e salvação na vitória sobre o mal, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, concedei-nos a graça da beatificação da serva de Deus, Madre Leônia, para que, imitando-a, possamos crescer sempre mais em virtudes, santificando nossa vida em tudo o que realizamos, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Deus de bondade, acolhe os nossos pedidos em nome de vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. As nossas mãos se abrem, mesmo na luta e na dor, e trazem pão e vinho para esperar o Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu a terra e fez pousada em Belém. As nossas mãos se elevam para, num gesto de amor, retribuir a vida que vem das mãos do Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu a terra e fez pousada em Belém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Aceitai, ó Senhor, os dons que vos oferecemos dentre os bens que nos destes, e os santos mistérios que nos dais celebrar o tempo, se convertam para nós em prêmio de redenção eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças. Sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Revestido da nossa fragilidade, Ele veio a primeira vez para realizar seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de sua glória, Ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os dons prometidos que hoje, vigilantes, esperamos. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações e todos os cornos celestes, entoamos o hino da vossa glória, cantando a uma só voz.
santo é o Senhor, Deus do universo. Céus e terras proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda a santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim que se tornem para nós corpo e o sangue de Jesus Cristo, Senhor nosso. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou as bênçãos de ação de graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo Jeremias, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade dos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, Santa Teresinha, Santo Agostinho, e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Somos chamados filhos de Deus, e realmente o somos. Por isso, podemos rezar confiantes. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. E dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardando a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Como o pão e o vinho são convertidos no corpo e sangue do Senhor, assim aqueles que os recebem com fé são transformados em Eucaristia viva. A você que nos acompanha pelo grupo Tarobá de Comunicação, aproveite para fazer sua comunhão espiritual. Cantemos.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Oremos. Fazei frutificar em nós, Senhor, a participação nos vossos mistérios. Eles nos levem a amar desde agora os bens do céu, e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam, por Cristo nosso Senhor. Amém. Querido irmão e irmã, fica aqui um convite e fazermos algo de concreto neste momento do Advento, até chegarmos ao Natal. Como nos fala a liturgia de hoje, estarmos vigilantes. Então, no seu dia a dia, comece a se perguntar, onde eu posso ser vigilante? Dentro da minha casa, você que é casado com seu esposo, você que é pai e mãe com seus filhos, você que é filho com seus pais, pois muitas vezes a vigilância se dá em respeitar o pai e a mãe, os filhos, os pais em dar testemunho para seus filhos. E aí eu falei já na homilia sobre o batismo, você que é padrinho, madrinha, a vigilância está em dar testemunho para seu afilhado. Se foi, você foi escolhido, então dê testemunho, mostre para ele de fato que é ser vigilante, ou seja, buscarmos a salvação. Ó Deus onipotente e misericordioso, vos santifique com o esplendor do advento do seu Filho, em cuja vinda credes e cuja volta esperais, e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Durante a vida, Deus vos torne firmes na fé, alegres na esperança e solícitos na caridade. Amém. E vós que vos alegrais com a fé e devoção pela vinda, segundo a carne do nosso Redentor, sejais recompensados com o prêmio da vida eterna, quando Ele vier de novo na majestade da sua glória. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. De paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Deixa o teu povo esperar em vão.